bottom of the tube. Isso é muito bizarro. Era pra ter pegado logo o carro que tava Thank you.
bora. Então vamos pro galo, bora. Bora pro galo, bora, bora pro galo. Quer pro galo, quer pro galo. Pois sabe quantos quilos de diferença na semana passada aquela da tua? Certo. Eu vou dar aquela banca ali. Ô, oh, Matheus, mais, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, Esse daí? Parece não. Oi? E aí? Oi. Bom, rapaz? Tudo bom? Pessoal, o carrinho aqui é 400. Olha aí, ó. 400, pessoal, viu? Olha aí, ó. Certo, pessoal? Olha aí, ó. É bonito. Top.